Olá, vamos ao resumo da semana. A Covid ainda não acabou e, por essa razão, encaminhamos ao governo um ofício solicitando a inclusão de adolescentes entre 12 e 17 anos entre as prioridades para vacinação, adolescentes com comorbidade e deficiências. Protocolamos dois projetos importantes. O primeiro deles, que proíbe a Guarda Municipal do uso de armas de fogo letais ou não letais em manifestações da sociedade civil, além da proibição de uso de pistolas taser. Não queremos que aconteça em Niterói o que aconteceu em Recife. E o segundo projeto, aquele que estende, para além de julho, os benefícios sociais promovidos pelo governo na proteção aos mais necessitados da cidade. Nessa semana, aprovamos emendas para ampliar o controle social na fiscalização dos recursos do Fundeb na cidade de Niterói. No plano nacional, 46 entidades, entre elas o PSOL, entraram com um novo e robusto pedido de impeachment contra o presidente da República. Por essa razão, no próximo sábado, eu e você estaremos no Monumento Zumbi de Palmares para uma manifestação a plenos pulmões pelo Fora Bolsonaro. Estamos juntos.